Agora vamos chegar para Yamaha. É motor 250. Eu não aguento mais esse motor. Você aguenta? Eu não aguento mais. Eu não aguento mais. Não Parece aguento que mais 21 enfraqueceu, na cavalos. verdade. Meu Deus, Parece que 21 ele ficou mais cavalos. fraco. Eu Não é andei assim, na é Lander muito. Nova, ela parece mais fraca, né? Impressionante. Eu tenho Então. uma 2009, a minha é mais forte que a nova, cara. Você tem a 2009? É? Uma X. Então. Eles provavelmente. A Yamaha, ela já tá no limite desse motor. É isso que eu queria. Eu queria só falar da Yamaha. Você já falou do Crossplane, você já falou. É, eu vou só falar da Teneré e desse motor 250. Eu não aguento mais esse motor 250, porque a Yamaha, ela vai puxando, apertando e sufocando. Esse motor, ele tá sufocado. Tanto que você falou que sua Lander é 2009, é mais potente, provavelmente para poder atender à legislação de emissão de poluentes. É O que bem você acha? Você acha que eles vão empurrar por mais 10 anos essa desgraça desse motor? É bom, dura, mas você acha que eles vão empurrar por mais 10 anos? Você reparou que as motos estão com principalmente as maiores, estão com um escapamento enorme, as ponteiras de tem 2 metros É uma de bazuca. comprimento a ponteira. É uma Então, bazuca. tudo isso daí é para enquadrar as motos no nosso Promote 4.5. Tem motos lá fora já enquadrada no Euro 5. Então, o catalisador está atrapalhando tanto, tanto a vida da engenharia que você não faz ideia. Então, Eu as motos faço. estão, os caras estão tendo que buscar mais força, mais tecnologia para a moto ficar quase tão forte quanto a mais velha. Né? Que as nossas mais velhas tudo aliviado, polui a alma toda. Mas, cara, os caras estão tendo uma dor de cabeça com isso, velho. Se Você eles acha que. continuarem na mesma pegada, é o que eu falei para você, vai dar a impressão dele estar tá mais fraco. Não, você já Eternamente. percebeu, né? Você já Não. percebeu, né? Mas você percebeu mais alguma coisa? Eu tenho aí, você pode sabonetear aí à vontade, se você quiser escorregar. Mas eu tenho percebido a Yamaha desde, e aí é opinião, tá? Total. Eu percebi que desde 2020 a Yamaha tem tido problemas com sua cadeia produtiva, né? Bastante. Todas as montadoras, mas a Yamaha em especial, ela tem problemas, tanto que teve agora esse recall do tanque da Lander, mas eu percebi que eles estão perdendo um pouco de qualidade, eles tiraram um pouco daquela qualidade, não do motor em si, mas da qualidade do conjunto. Você tem percebido isso nas motos que você recebeu? Também mais frágeis, vamos chamar assim, né? Com certeza. Mas não é só da Yamaha, não, viu? É uma tendência até nas motos grandes premium, tá acontecendo isso também. Eu Sério? não sei se é pós-pandemia, se é por necessidade, né? Pelo que eu te falei. Quer ver que coisa louca? Você já reparou a quantidade de modelos de carros Volkswagen que nasceu depois da pandemia? Não é mais o Golzinho com o Voyage, com. Nasceram carros novos, acho que 5 ou 6 modelos novos. E bem próximos, tem o Nivus, tem Né? o Isso. Mas você peraí. faz ideia o porquê? É porque eles usam a mesma plataforma, né? Só muda a. Eles usam a mesma plataforma, só ficam mudando o Mas por que chassi. Ou o chassi não, a descontinuaram? carroceria. Por que que descontinuaram os outros e mandaram um modelo novo do nada? Você faz ideia? Tento fazer, mas. Enfim, eu vou deduzir aqui. Eles pararam de desenvolver nossos novos motores. Tem muita coisa envolvida. Pararam de desenvolver novos motores. Estão aproveitando ao máximo as plataformas, colocando, mudando só a carroceria. Eu enxergo isso. Tem mais alguma Eu coisa? também. Tem. Que não tem nada a ver com isso. Eu conversei com o ex-diretor de marketing da Volkswagen. Ele apareceu com uma PCX para fazer a suspensão dele. E ele mesmo citou, né? A Ucrânia, que entrou em guerra, é quem fabricava 100% dos chicotes para a Alemanha. Em todos os Ah, modelos. sim, é verdade, eu soube disso. Eles não conseguiam completar carro. Daí a Tailândia parou com os processadores. Aí eles não tinham o remoto. Tiveram que fazer modelos novos com tudo novo que tem disponível no mercado agora. Então eles tiveram que parar, tiveram que mudar o modelo porque eles não tinham chicote para ligar os carros. Cara. Sim. Então por isso que esse pós-pandemia e guerra, puta, complicou muita coisa. Então a gente não tem certeza se é por causa disso que foi
por falta do polímero, falta disso, de eletrônica, que deu um passinho para trás, ou se é tendência mesmo dele, né?